E aí pessoal, tudo bom com vocês? Tá falando o Rafa, estamos aqui para mais um vídeo. E hoje galera, estamos aqui no campeonato da FIA, a primeira rodada da terceira temporada. Dessa vez aí vamos ter 9 temporadas, né? Vai ser uma temporada um pouco mais longa. Estamos estrelando aqui em Suzuka com o Caos N500, né? E estamos aqui com esse Porsche GT3 justamente para ele ser o melhor carro que estava se saindo aqui para essa pista, beleza? Então vamos nos preparando aqui para a primeira curva, né? Curva bem técnica, né, pessoal? A gente tem que dar cuidado aqui no freio para não passar direto, né? Todo mundo sabe que essa chicane aqui é do mal mesmo. E com essa preservação toda, né? O terceiro colocado, que era quarto, né, acabou ganhando posição ali. O primeiro colocado acabou saindo da tangência, né? E com isso ficamos aqui na terceira posição mesmo, né? Praticamente segundo colocado ali, né, que era o quarto, veio pulando aí de posição, né? Já iniciou bem a sua corrida. Fazemos aqui bem a tangência, né? Com muito cuidado, né, pessoal? Esse carro aqui, como é um carro N, ele tem uma suspensão muito macia, né? A jogabilidade dele é bem diferente de carro GR. Então a gente tem que cuidar bem, né, do peso do carro. Como cuidar bem do peso do carro? É, evitando que a gente faça freadas bruscas, né? Acelere assim, desacelere de uma forma repentina, entendeu? A gente tem que evitar bastante do carro fazer o menos balanço possível, tá bom? E aqui dou um toque no colega, né? Passei um pouco ali da tangência. Eu esqueci de calcular assim que na primeira volta, como os pneus estão frios, a frenagem não é tão eficiente, né? Então acabei dando um toque ali e vou ficar devendo o fair play dessa vez, porque como eu olhei para trás assim, tinha muito carro, eu achei que era mais tumultuado que fazer um fair play, né? Às vezes até perder a posição. Então por esse motivo eu vou ficar devendo aí, né? Quando ele se aproximar de mim novamente, eu vou devolver a posição, né? Logicamente. E também, né, pessoal, porque se eu fizesse o fair play ali, ia ficar uma distância boa pro primeiro colocado ficar bem confortável, né? E com isso ele não ia ter pressão nenhuma, ia ficar tranquilo ali só para tomar distância, beleza? Tô pensando nisso também, que eu decidi assim até não fazer o fair play naquele momento. Mas eu estou devendo aí, hein? Vamos seguindo aqui, né? Terminando aqui a primeira volta em segundo. O grid ali já se situou, né? Cada um na sua posição conforme o seu rendimento. E agora vamos começar aqui os ganhos de posições, né, pessoal? E para cuidar aqui da nossa posição, né, vamos fazer uma tangência aqui na primeira curva, tomando um pouco de cuidado, né, pessoal. Vimos ali que o carro deu uma leve traseirada, né? Nesse momento a gente tem que concentrar bastante ali o peso na dianteira e evitar, né, os toques para o carro não traseirar e não rebotear a frente, né. Esses carros N, eles têm muito dessa, né? Ainda mais de controle, né, quando você não tem assim tanto espaço de esterço, né, qualquer movimento que você faz é brusco demais. Então tem que tomar muito cuidado mesmo ao andar com esses carros aqui de controle, tranquilo? E aí vemos ali que o grid está bem próximo, né? Todo mundo ali andando junto ali atrás. Esse replay é fantástico, né, pessoal? A gente pode ver ali bastante ao redor, né? Ver como é que tá ali o enredo da corrida. Ver se alguém tá brigando, se alguém rodou, se alguém trocou de posição, se alguém se aproximou, se alguém tentou alguma ultrapassagem. Dá pra gente ver muita coisa ali pelo replay. E aqui vamos cuidando, né? Segunda volta aqui está sendo bem tranquila. E nessa corrida, pessoal, a gente estava utilizando os pneus esportivo suave, né? Que não é um pneu assim estável, um pneu assim que deixa o carro sair bastante do traçado, né? E quando você vai acelerar, o carro sempre tende a fazer aquela traseiradinha e fazendo a curva assim no drift. Então tem que tomar muito cuidado aí com as tangências e com o freio, né, para evitar do carro se destabilizar, tranquilo? E por ele ser um composto assim suave, até que ele segurava assim bem o carro na hora da pista, né? Mas mesmo assim a gente tinha que frear um pouco antes, né? Tinha que fazer uma tangência tranquila, não podia fazer, né, muito golpe assim na direção. Tem que evitar bastante fazer isso. Até também, né, pessoal, para poupar pneu. Porque como a meta aqui é chegar até a bandeirada sem passar nos boxes, a gente tem que poupar bastante pneu. E para poupar pneu, né, galera, a gente tem que frear antes, fazer a tangência mais tranquila e sem forçar muito o carro na hora da curva, beleza? Então vamos aqui novamente.
usando as marchas também, né, pessoal, para reduzir. Observem bem isso, que ajuda bastante, tá? Reduzir as marchas também na hora certa. Vamos fazer aqui esse trecho de curvas, né? E tem que ser bem tranquilo, pessoal, bem tranquilo. Você não pode, tipo, passar do ponto de jeito nenhum. Sempre marca ali, né, os pontos de curva, de tangência, de freio, a hora que você solta o acelerador, a hora que você mantém aceleração, a hora que você volta a acelerar, entendeu? Tem que manter bastante isso. E outra coisa também que esses carros necessitam é você acelerar assim, mediano durante as curvas. Porque se você ficar balançando muito à frente, o carro vai perder a estabilidade, né, dianteira. Então tem que evitar bastante esses pulos. E aqui eu fiz o fair play, né? Porque eu fiz aquela ultrapassagem de uma forma agressiva, né? Acabei tirando ele um pouco da linha, né? Coisa que não era uma intenção minha, mas acabou acontecendo. E aí fica o pagamento do meu fair play, né? Agora tá tranquilo. E com isso, ele se distanciou um pouco ali já, né, pessoal? Ficamos aqui com um pouco de pelotão atrás. Consequência, né? Temos que ser justos. Pegando bem por dentro ali, né, pessoal? Eu queria passar ali tipo de 110, né? Quando o pneu começar a ficar ruim, começa ali a passar de 107, entendeu? Sempre tem que fazer esses cálculos aí para você não esquecer do pneu, né? Gasto, e o carro acabar saindo da pista aí, você depois pensar, ah, o pneu tava gasto, né? Tipo, sempre tem que levar em consideração, tranquilo? Ainda mais pneus instáveis como esse, né, pessoal? Um esportivo ruim, nossa senhora, parece um sabão, tipo, é bem difícil mesmo de controlar na hora das curvas, tá? E aí fechamos aqui a terceira, né, vamos fazer aqui a quarta volta. O grid ali bem bonito, né, pessoal? Todo mundo ali se respeitando. Mais uma vez aqui eu entrei um pouco agressivo, né? O quarto colocado já chegou aqui junto. Eu tava tendo um pouco de dificuldade, né, de entrar naquela curva, por isso que eu entrava às vezes bem, às vezes mais ou menos. Tem uma curva assim que deixa a gente bem com receio, né? Com o carro GR3 até que eu entrei ali tranquilo. Agora com o carro N, assim, carro que eu não tenho muita experiência, eu já fico meio apreensivo. Agora no restante do circuito era de boa. E vamos aqui o quarto colocado já fazendo uma pressão, né, pessoal? Como vocês conseguem perceber, eu mantenho a aceleração em muitos trechos, né? Para que o carro se mantenha estável e não mexa muito a suspensão, né? Porque isso estabiliza os carros N. Tem que andar assim o mais na linha possível, né, pessoal? E aqui o quarto colocado na pressão, né, pessoal? Vamos fazer aqui uma freada para entrar na curva. E aqui eu dei um toque nele de novo, né, pessoal? Parece que meu carro tinha um ímã ali. E como vocês viram, ele até fechou um pouco a tangência, né? Ele poderia deixar um pouco mais de espaço. E aqui vamos fazer uma curva bem lado a lado, né? E como a gente viu, né, pessoal? Ele acabou dando um toquezinho ali, né? Bem suspeito mesmo de ser um toque assim proposital, né? Só para tirar da linha mesmo. Já que eu toquei nele lá, né? Eu não queria, né, pessoal? Vocês veem que, tipo, tava fazendo a curva ali, o carro rebotia mesmo à frente e acaba tocando, né? Mas o incidente fica aí e também a má interpretação, né? Aí vamos indo, ó, já caímos aqui pra sexto. Temos aqui o sétimo colocado na cola, né, pessoal? Doido pra pegar nossa posição. Agora nós vamos ter que fazer uma corrida de recuperação, né? Contando aí três voltas apenas para o final, né? Vamos finalizar aqui a quarta volta. Temos aqui um brasileiro e um canadense na frente, né? Brasileiro esse que depois virou da equipe, também colega e amigo aí, né? De corrida. Vamos tangenciando aqui, tranquilo. Mesmo assim, pessoal, mantendo o foco, mantendo o ritmo, tá? Não se desesperar ou se deixar abalar pelo que aconteceu. Vamos tentar levantar novamente, né? Subir aí as posições.
fazendo uma pressãozinha aqui no quarto colocado, né? Cuidando assim pra não tocar, só seguindo de perto mesmo. Pra ver se ele faz ali uma tangência um pouco mais aberta, né? Pra gente tentar ter alguma oportunidade. Pois temos que tentar de todas as formas, né, pessoal? Uma delas é a pressão psicológica, né? Às vezes a gente faz tanta pressão e o cara vê que está atrás que ele acaba errando, né? Faz um tangência um pouco maior, você aproveita ali pelo nervosismo dele, tranquilo? Vamos fazer aqui agora essa curvinha, né, de retorno. Tentei uma ultrapassagemzinha. O canadense ali errou, né, pessoal? E acabou fazendo engavetamento aqui, ocasionando aí a minha ultrapassagem, né? Facilitou um pouco aí a ultrapassagem. Agora vamos entrando aqui na frente, né? Acabou cedendo a posição. Vemos ali que o Cigabo, né? O piloto que estava liderando, eu acho que ele teve um toque, né? Porque o para-choque dele está quebrado, está danificado, então acho que ele teve um toque e saiu da pista. Agora estamos aqui todos juntos, né, pessoal? Esse pelotão aqui é um dos que me deixa um pouco mais apreensivo, porque como os carros são diferentes e o pessoal, né, normalmente tem muita experiência, acaba dando ruim, né? Então eu não estava muito confortável aqui nessa posição. Aí como eu soube que ele ia ter que fazer uma frenagem um pouco antes, né, para evitar tocar no carro da frente, eu aproveitei, coloquei de lado e fiz a minha frenagem no mesmo ponto, né, que eu sempre faço, e acabei ganhando a posição dele. Agora na terceira posição, né, vamos aqui acompanhando o canadense. Deu uma tangenciada ali, né, acabou causando um engavetamento duro lá atrás. E ele tava meio nervoso, pessoal, eu vi que ele tava, porque tipo, ele tava sambando muito na pista, ele tava errando um pouco a tangência. O piloto não fez assim um tempo muito bom e talvez segurando o pelotão. O pessoal que já tava andando mais assim, já tava querendo ir, eu já tava aqui, né, na cola dele, segurando mesmo para não tocar, né, e querendo assim, às vezes ver se ele abria. E aqui, pessoal, como vocês perceberam ali antes, eu dei um toque bugado nele, entendeu? Acabou que ele foi rodando assim na frente, aí eu pensei, pô, se eu fizer alguma coisa aqui, quem vai rodar é eu, né? E todo mundo ali atrás. Então eu resolvi acelerar mesmo e eu acho que era o que ele faria também, né? Então, acabei acelerando ali, o pessoal teve um acidentezinho ali, acho que deu um ruim ali, né? Então, acabei até ajudando o brasileiro, né? Aquele lá de... lá de sexto, se eu não me engano, ele acabou pra terceiro. Então fica essa aí, né? Foi mais um acidente ali. Agora vamos cuidar aqui, né, pessoal? Temos aqui a segunda posição. Vamos cuidar, né, para que não tenhamos aí um imprevisto, né? Essa pista aqui, ela é composta de chicanes que tem muita parte... verde, né, aquela parte que o carro dá aquela traseirada e quando pega, pessoal, pega mesmo o carro, roda mesmo, você sai da pista e não tem como recuperar, tá? Então é muito bom assim você cuidar da tangência dessa pista. Então, pode perceber que toda chicane tem a parte verde, entende? Então tome muito cuidado, ainda mais nas partes de alta, né, aquelas curvas que a gente vem de alta e freia nelas, ou aquelas curvas que a gente tem que fazer um retorno bem grandão, né, assim, um pouco de reta, como no caso daquela lá atrás que a gente passou. Depois pega uma descida, né? Essa pista aqui tem que tomar muito cuidado com ela. Agora vamos abrir aqui a última volta. Freando até um pouco antes, né, pessoal? Entrando com mais cuidado. O primeiro colocado ali com as disputas, né? Que teve aqui atrás e tal. Ele acabou distanciando, né? Teve ali o espaço todo só pra ele, sem pressão nenhuma. Foi que foi. Agora é impossível, né, pessoal? 10 segundos não tem como, né? Então é segundo lugar mesmo. Vamos só manter aqui as nossas tangências, né? Para a gente não perder essa posição. E como podem perceber, ó, eu evito bastante balançar esse carro. Tô sempre freando um pouco antes, dando um toque no acelerador. Olha, presta atenção. Dentro das curvas, ó. Usa a marcha, volta a acelerar devagarzinho
tem que ser com calma, pessoal. Carro indo tem que ser assim, com calma. Agora vamos fazer essa tangência aqui, né? Freio até um pouquinho antes ali, ficou com um pouco de folga na curva. Mas era justamente para preservar, né, pessoal? Até porque é corrido por pontos. Essa temporada eu vou estar correndo sério, né? Vou tentar fazer o máximo de pontos possíveis. E vou estar apostando aqui todas as corridas da FIA, as nove rodadas. Vou estar apostando aqui para vocês, independente do que aconteça. Se deu ruim, se deu bom. Vou estar apostando aqui e vamos ver o que acontece, né, pessoal? Eu tenho o objetivo de ir para a FIA um dia, né? Aqueles eventos lá e tudo mais. Tanto que eu até estou tentando comprar um volante aí. Entendeu? Para treinar mais sério, para ir mais além, né? Então vamos ver aí, ter a ideia de como seria mais ou menos. E aqui tivemos muita vantagem de distância, né, pessoal? Fui bem com calma, porque quem tem que correr mais lá é eles, né? Eu tenho que mais administrar aqui. Vamos fazer aqui a tangência e garantindo aí a segunda colocação, né, pessoal? Muito boa aí mesmo para uma corrida desse nível. Né, garantimos aqui a nossa segunda colocação. Tivemos uma corrida um pouco conturbada, né? Tivemos aí alguns detalhes e algumas situações, né? Mas no final deu tudo certo, né? Não tivemos assim, nenhuma penalização, nada. Então significa que a corrida foi tranquila, foi top demais. E é isso aí, pessoal. Essa foi a corrida de hoje, essas foram as dicas de hoje. E eu vou estar postando as próximas, beleza? E mantei também a frequência de vídeos aqui no canal, né? Tem dias aí que eu posto 3 dias depois, 4 dias depois. Eu vou estar tentando manter frequência dia sim, dia não. A partir de agora com as corridas da FIA, corrida diária e vídeos técnicos, né? Que eu tô planejando trazer aqui. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui. Até o próximo dia.